Jefferson, eu sou de Bacabal, no Maranhão, tenho 41 anos. E trabalhei muito tempo em setor público, como concursado. Aí, após isso, eu ficar um pouco, né, em relação a trabalho. Eu estava procurando alternativas, foi quando eu conheci o. Vamos lá. Eu, como eu te falei, eu não conhecia prestações. Eu trabalhei por muito tempo em setor público, empresa pública, né? Trabalhei por 10 anos em empresa pública. E não conhecia essas prestações ainda. Estava acaso, na verdade, que eu entrei nesse ramo, né? Eu comecei em março, conheci vocês em março desse ano. Mas aí me estressa, porque a maior parte da minha vida foi em setor público, em empresa pública. E começar o curso, eu não conhecia nada. Licitação, para mim, eu só tinha aquela coisa de jornal, falava em licitação, mas eu não tinha conhecimento sobre como era para participar, como era que funcionava, qual era o tipo de empresa que podia participar. Isso aí eu não tinha conhecimento. Comecei assim do zero, não conhecia nada. Eu tava navegando no Instagram, eu já tinha visto algumas no Instagram, né? Só que eu nunca tive a curiosidade de entrar para saber como era e nem ver. Eu, na verdade, eu estava sendo muito em relação a isso, não funcionava de forma alguma, entendeu? Eu via lá e eu, não vou nem olhar. Aí um belo dia eu estava olhando aqui um pega meu do Instagram, aí eu olhei lá sobre licitação. Eu disse, cara, vou entrar nesse perfil aqui dessa Flávia para ver o que é. Aí estava acontecendo uma cena intensivão dela, né? Do curso da Flávia. Aí eu. Dias, aí eu entrei. Assisti as lives dela, foram durante 3 dias, e me interessei. Aí eu, só que me interessei, mas ainda fiquei naquela. Rapaz, isso aqui é verdade, entendeu? Não acreditava, não. Como eu te falei, era cético demais em relação à licitação. Acreditava que dava para fazer tudo aquilo que ela estava falando. Eu pensei que era só mais uma pessoa querendo vender um curso. Mas foi em relação à segurança do que eu estou fazendo hoje. Eu tenho total segurança no que eu estou fazendo. Como eu te falei, eu tinha começado do zero, mas desde o início eu me dediquei muito ao curso. E hoje eu tenho a total segurança de passar o que eu aprendi para os meus clientes. E fora o conhecimento também é financeira, né? Está me ajudando demais, demais, demais. Eu nunca imaginei que isso iria me ajudar como está me ajudando hoje. A parte financeira e a conhecimento. Conhecimento, cara, é muito bom ter aprendido isso. Eu tô, na verdade, eu estou no último curso, tá, acredita? Eu estou na metade do curso, eu não terminei o curso ainda. Mas deixa eu te falar. Em março, fui na contramão do que todo mundo, quando começa, faz, né? Que sempre a Flávia diz e orienta é o seguinte, que você tem que começar pelos menores, pelas coisas menores. Por exemplo, cotação, dispensa, um exemplo. Eu já fui isso. Eu comecei logo com um pregão. Meu primeiro cliente, eu ganhei logo um pregão de 129 mil. 129 mil, eu comecei em março e esse pregão aconteceu em junho, quase 2 meses depois, praticamente. Eu usei esses 2 meses para aprender, me qualificar e quando eu tive segurança mesmo do que eu iria fazer, eu fui atrás de clientes e consegui esse cliente. Não entrei com dispensa, eu fui logo de 129 mil. Eu sou assessor, eu presto assessoria, não Doutor, tenho empresa, não. Hoje, na minha carteira de clientes, eu tenho 10 clientes. Hoje, 10 clientes. Tem cliente que a gente cobra uma mensalidade, mais um percentual. E o percentual vai variar de acordo com o valor da licitação, né?
licitação muito alta, a gente já cobra um percentual menor. Se for uma licitação de baixo valor, a gente já cobra um percentual maior. Mas hoje na minha carteira de clientes eu tenho clientes que eu cobro mensalidade, outros clientes que eu só 2 meses. Gente, 2 meses. Março e junho, precisamente no dia 30 de junho, eu tive o êxito dessa licitação. Não parei ainda para calcular, não, mas eu acho que já, porque é o seguinte: o meu resultado é de quando eu comecei até hoje. Eu já tenho aí 609 mil reais de licitações ganhas. E é como eu estou te falando, varia muito de cliente para cliente, varia de perfil a percentual, mas eu não parei ainda. Mas eu acho que já chegou. O total de 609 mil. Junta aí licitação, dá isso aí tudo, 609. Eu me sinto muito seguro e pronto para aceitar qualquer desafio em relação a esses licitações. Eu pego um cliente, qualquer cliente, de qualquer segmento. Eu não, entendeu? Porque antes eu tinha receio de pegar um cliente muito grande, entendeu? Que eu tinha receio de não dar conta, mas hoje não, hoje eu tenho total segurança pegar qualquer empresa. Inclusive, eu tenho cliente da minha cidade, tenho cliente da região, tenho cliente da capital, tenho cliente de outros estados. Entendeu? Não só aqui. Eu nunca imaginei que seria possível pegar a partir do zero uma coisa assim que todo mundo pensa que é complicadíssimo, que não vai saber fazer. E eu comecei em março praticamente aí. Hoje nós estamos 6 meses aí praticamente aprendendo isso tudo que eu aprendi e tendo esses resultados positivos para eles. Eu nunca imaginei que eu fosse conseguir e também pegar esse valor, como eu estou te falando. Agora eu estou começando, já estou com 600 mil reais de licitações ganhas para os meus clientes. Nunca imaginei que isso fosse possível em tão pouco tempo. Eu falo é que quem não conhece, que procure logo conhecer, porque não sabe o que está perdendo. É um setor vasto, você é imensurável o que você pode conseguir nesse segmento de licitações. Ser um empresário e participar para você mesmo, né? Quem não conhece ainda deve conhecer, eu indico, é como eu já falei anteriormente para ela. Quem eu conheço, eu sempre indico. Foi uma coisa assim que mudou totalmente a minha visão em relação às estações. Mineral. Estava lá, olhava, água mineral. Vou procurar aqui na internet uma empresa aqui que vende água mineral aqui na minha cidade. Aí achava a empresa, ia no Instagram da empresa, lá tem um link que se abre, eu sempre coloco no número de telefone. Eu acessava esse link e entrava em contato com a pessoa. Oferecia o serviço, perguntava se ela já tinha participado, se ela conhecia. A maioria não conhecia. A maioria dos meus clientes eu inseri nesse ramo de licitações, nenhum participava. Inseri, eu não conhecia. Então o que eu fiz? Eu entrava em contato com os meus clientes e consegui pelo Instagram. Dessa forma, acessando o link lá da empresa e entrava em contato oferecia. E isso foi gerando assim uma cadeia. Um foi indicando para outro, depois que eu fui obtendo os resultados positivos para os clientes, aí um foi indicando para o outro. Então a estratégia que eu usei foi no Instagram, pegava o número da empresa, entrava, oferecia serviço, às vezes não conhecia, agendava uma reunião, explicava tudo e a pessoa aceitava e comecei assim, pelo Instagram. Mesmo, essa semana eu consegui um cliente de outro estado, através do Instagram. Não, eu só queria agradecer a Flávia por ter disponibilizado esse curso para todo mundo aí. Nessa época aqui, dessa crise que estamos vivendo, né? Essa crise de pandemia e tudo, e você ter essa ferramenta aqui que a gente está tendo aqui, poder trabalhar de casa, não sair para lugar nenhum, você obter clientes de todo lugar do Brasil que você quiser, e com o curso você trabalha de casa, faz seu horário, entendeu? Tem liberdade para fazer o que quiser. Então, agradecer muito a ela
E a vocês aí, a equipe toda, né? Na verdade, por estar disponibilizando esse curso aí para a gente. E detalhe, eu não terminei o curso.